Europa num minuto. Europa Direto dos Açores. A Semana Europeia da Programação de 2021 bateu um novo recorde, com mais de 78 mil atividades organizadas em todo o mundo, mais 6 mil atividades do que no ano anterior. Professores, educadores, diversas organizações e entusiastas da programação participaram numa combinação de eventos virtuais e presenciais com o objetivo de levar a programação e o raciocínio computacional a todos de uma forma divertida e participativa. Graças aos recursos colocados à disposição dos professores, há cada vez mais escolas a participar nas atividades da Semana da Programação. Por outro lado, houve mais de 4 milhões de pessoas de 79 países a participar, o que representa mais 600 mil pessoas do que no ano passado. A iniciativa visa capacitar jovens e adultos, mostrando de que forma as ideias podem ser concretizadas através da programação e ajudá-los a compreender melhor de que forma as tecnologias digitais podem beneficiar as suas vidas e a sociedade. A Semana Europeia da Programação celebrará o seu 10º aniversário este ano e deverá ter lugar de 8 a 23 de outubro. Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008-0067-891011.